desafio do palito. Já vai deixando o like, se inscrevendo no canal pra gente ficar feliz e ganhar. Quantos palitos tem na minha mão? Vai você primeiro. Quantos, Gigi? Um. Dois. Quantos palitos tem na minha mão? Um. Dois. Giovana acertou, tá com sorte, Gigi. Um. Giovana? Dois. Diego acertou. Quantos palitos tem na minha mão? Giovana? Um, né? Tem, meu bem. Tem sim.